Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Glória, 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 glória. Deus que é tão grande se faz tão pequeno assim. Só por amor pra chegar até mim. Que seja assim, que venha até mim. E eu vou te dar. Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Volvei vosso olhar sobre mim, compadecendo-me do seu pecador.
diante da vossa infinita misericórdia, eu me prostro, suplicando pela cantar. E a própria morte me prendeu em suas mãos.
Ao Senhor, porém, roguei a minha angústia, e Ele escutou a minha voz. Ao Senhor, eu invoquei na minha angústia, e elevei ao meu clamor para o meu Deus. Em seu tempo, Ele escutou a minha voz, e chegou a seu ouvido o meu grito. Ao Senhor, porém, roguei a minha angústia, e Ele escutou a minha voz. De pé. Ele me arrancará das mãos dos meus perseguidores.
não precisará que eu me pronuncie e ouça de me defender, porque ele mandará os seus anjos para me livrar das mãos daqueles que são os inimigos do bem. Jeremias, meus irmãos e minhas irmãs, é símbolo, sinal de homens e mulheres que levantam a bandeira da justiça divina e não a bandeira da justiça dos homens. Porque aquilo que é justo para este mundo, para Deus nem tanto, talvez não seja justo. O que é verdadeiro para este mundo, talvez não seja verdadeiro. O que é correto para este mundo, para Deus talvez não seja correto. Porque os planos dos homens são diferentes dos planos de Deus. Porque Deus escreve direito em linhas próprias da nossa vida. Então precisamos correr para os braços do Pai. E outra lição que Jeremias nos ensina é não gritarmos e não pagarmos o mal pelo mal. E não procurarmos fazer justiça por mãos próprias. Diante dos nossos perseguidores, diante dos nossos inimigos, nós devemos levantar as mãos para o alto, porque o nosso auxílio está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Jeremias diz: meu Senhor, veja o quanto eles me perseguem. Meu Deus, levantai-os com a vossa justiça, com a vossa mão poderosa. Vinde combater do meu lado e livrai-me das mãos dos meus perseguidores. Em que eu não veja a minha mão e a minha voz se levantar contra eles, contra os meus adversários, mas que eu os veja neutralizados, que eu os veja destruídos pela força tão poderosa. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, Jeremias está nos apontando o caminho para aquilo que muito mais tarde Jesus vai dizer: Pai, perdoa-lhes porque eles não sabem o que estão fazendo. Era tão bom se você, meu irmão, meu irmão, no momento das injustiças, quando você tiver sido caluniado, quando você tiver sido apunhalado pelas costas, era tão bom se você dissesse suas as palavras de Jeremias. Era tão bom se a sua oração, a sua prece, fosse idêntica à prece e à oração de Jeremias. A ponto de você não querer aparecer com força e poder, mas que a força divina se pudesse manifestar através de você. Vendo assim, triunfar a justiça sobre a injustiça. Vendo assim, triunfar a verdade sobre o erro. A mentira sobre a calúnia, sobre a fofoca. Porque os injustos hão de perecer. Mas a vida dos justos está nas mãos de Deus. Jesus, no Evangelho, quase que ia sendo apedrejado por ele ter falado a verdade, por ele ter dito que ele é filho de Deus. Ele veio para este mundo, não para fazer a sua vontade, mas para fazer a vontade daquele que o enviou. E a vontade daquele que o enviou é que todos nós tenhamos vida e vida em plenitude. Há os privilegiados, ou aqueles que gostam de destaque, gostam dos primeiros lugares, os fariseus, os doutores da lei, procuram matá-lo, simplesmente pelo fato de ele ter dito que ele é filho de Deus. E na verdade, ele é filho de Deus. É por ele que tudo quanto existe tem a sua existência. Jesus é a sabedoria plena. Jesus é a palavra de Deus que, uma vez pronunciada, cria o que existe, salva os condenados, liberta os condenados, né? E introduz na pátria do céu os salvos, os verdadeiramente curados do pecado, os verdadeiramente curados das feridas que o diabo vai causando, vai impingindo entre todos nós. Mas Jesus, por sua vez, embora sendo caluniado, embora sendo apunhalado pelas costas, embora sendo perseguido, embora sendo contrariado, ele não perde o fio da meada. Ele não perde a linha, ele não perde a cabeça, porque também ele sabia que ele depositou a sua confiança. O Pai é maior do que eu. O Pai me livrará das vossas mãos. Voltei nos 3 dias, eu hei de ressuscitar. Portanto, tanto a primeira leitura quanto a terceira leitura, que é, no caso, o Evangelho, na leitura é o Salmo, quando o Senhor nos livra, dizia o Salmo, clamei pelo Senhor, e ele veio ao meu encontro, ele veio ao meu auxílio. Portanto, as 3 leituras, o Salmo, a primeira leitura e o Evangelho, nos apontam para o mistério da paixão, morte. Mas a paixão, o sofrimento, a flagelação,
a coroa de espinhos, a crucificação, não é o fim, o fim é a ressurreição. Quando você se decide apunhalado, lembre-se que você está passando pela paixão, você está passando pela provação. Quando você for contrariado por causa da justiça, por causa da verdade, não perca a linha, não perca a linha, não se desvirtue, siga firme como Jeremias. Busque sempre a justiça divina, procure refúgio no Senhor e sempre diga: o nosso auxílio está na mão do Senhor que fez o céu e a terra, porque de lá nos virá a salvação. Se os homens se calarem, as pedras vão falar, porque Deus é maior. Deus sabe o que mais nós podemos. Deus cuida de nós. Deus está no comando de tudo. Então, coloque, deixe que Deus seja no comando da sua vida, dos seus problemas, da realidade que você enfrenta. Pode sofrer, é verdade. Pode ser contrariado, é verdade. Pode ficar doente, é verdade. Pode ficar chateado, é verdade. Mas a fé de Jeremias, naquele que poderia livrá-lo, que de fato livrou, da morte, da condenação eterna e consequentemente também da morte eterna, fará com que você também tenha a volta por cima, então os seus inimigos sejam destruídos, sejam neutralizados. E depois então dessa querela, dessa disputa, dessa guerra, dessa luta, dessa batalha, você terá a vitória final, porque depois da tempestade vem a graça, depois da morte vem a ressurreição. Vamos agora nos colocar em pé, pensamos a graça da fidelidade e de modo muito especial a graça de nunca procurarmos fazer justiça com mãos próprias. A cada intenção responderá o Senhor, estudai a nossa peça. Pelos religiosos e religiosas, as suas congregações e institutos terríveis. Para as autoridades judiciárias e políticas do nosso país, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Para os justos, incompreendidos, entristecidos e perseguidos, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Dos pais e mães e dos que vão ser batizados na Páscoa, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Para todos os missionários da Mãe Peregrina, para que saibam servir a Deus como Nossa Senhora ensina, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Principalmente por todos os enfermos e acamados da nossa comunidade, aqueles que estão internados, para que sejam restabelecidos, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Subam até vós, Pai Divino, a cobrar as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Orai mais, irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por suas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem, e de toda a Santa Igreja. Recebei, meu Deus, de misericórdia, que sempre se vamos dignamente o nosso altar, de modo que participando dele, alcancemos a eterna salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Nós somos o alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É verdade, justo e necessário nosso Deus e salvação. Dá-nos graça sempre em todo lugar, Senhor, para Santo, Deus eterno, Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Pela penitência da quaresma, por os nossos vícios e levar os nossos sentimentos, fortificar os nossos espíritos fraternos e nos dar a bênção eterna na recompensa por Cristo nosso Senhor. Venha o Santo Senhor da nossa cabeça e o Santo Senhor da nossa glória. Concedemos também a nossa sociedade a ser do gosto, dizendo alta sua voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclama a nossa glória, Hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Exato, Pai, dos seus santos, sobre a fonte de todas as santidades. Santificai vós que são diferentes, derramando sobre elas o vosso Espírito, a vida que se torne para nós, o corpo e o sangue de Jesus Cristo, nosso Filho e Senhor nosso. Estamos em graça de Deus, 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 em graça de tomar todos e amém. Isto é o corpo que será entregue por vós. Igual ao mundo fica sempre com graça sobre nós da graça novamente, e o Deus sempre se dizendo: tomar todos e beber. Este é o cálice do Santo, o sangue da alma de cada criança, será derramado de vós e de todos para os santos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Deploramos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós agradecemos ao Pai por toda a vida e graça da salvação. E nos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e servir. Nós nos convidamos para participar do corpo de Santo Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo e no seu corpo. Lembramos ao Pai da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, porque celebrados esta Eucaristia, cujos novos colocados no começo da missa, que será recebido da vossa presença. Concedei-vos que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-nos também dos outros nossos irmãos e irmãs, que oramos as graças da ressurreição e de todos os patrões da vida. A mesmo da voz, a luz da vossa paz. Viva os filhos e obrigado por todos nós. Um amor especial às crianças da nossa comunidade, aos adolescentes, os colombinos da nossa comunidade, os artistas, as lideranças, os jovens. E dá-nos participar da vida eterna. Ao Cristo da minha mãe, Deus, são José, são Deus. São Pedro e São Paulo, São Sebastião e todos os nós que não nos serviram. A vida dos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo, com Cristo e Cristo, a voz de Deus Pai, com o poderoso e glorificado do Espírito Santo, todo o mundo e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamados e somos filhos de Deus, pensemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, que nos ajude a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado.
enquanto dentro da esperança, aguardamos a vida do Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Em nome de Jesus Cristo, que disseste para o vosso propósito, que esteja a paz, todos em paz, todos em nossos pecados, mas a fé que é na vossa igreja, cada Senhor se tem o vosso desejo e a paz da unidade, vosso Senhor nos compara no Espírito Santo, a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. O rei de Deus, que te has ligado ao mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para ser o Senhor. Eis o poder de Deus, que sabendo que é o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Oremos.
Sejamos sempre protegidos, ó Deus, pelo sacrifício que recebemos, que Ele afaste sempre de nós toda a espécie de pecado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos rezar, vamos cantar com o canto de saída. O canto de Nossa Senhora, Mãe Peregrina. Já cantamos, mas vamos de novo. Mãe Adriana, ó Mãe Peregrina. Deixamos as três vezes a Adriana. Que ela passe na frente para nos abrir o caminho. Atrás para nos entender os feridos, os lados para nos auxiliar e em cima para nos subir no seu nome. A todos e a cada um, Deus abençoe, uma boa noite. Salve Maria! Salve Maria! Uma salva de palmas para Nossa Senhora. Vamos lá! E o Senhor nos abençoe. Eucaristia, meu Deus e Senhor.